Tem uma machucada assim. Vai lá, mãe, passa ali. Não, não vou passar. Passa. Passa agora, não. É bom demais. Não posso. Porque eu tinha cabelo rapado antes. Raspa, vai. Não, não posso. Dá-lhe, dá-lhe só um toque. Iniciei o meu percurso na dança aos 3 anos, 3, 4 anos, na dança clássica, como toda a gente na arte total. E depois, quando cheguei à minha adolescência, foi quando eu comecei a pensar que eu quero ser bailarina e quero ser professora de dança. Só que, no entanto, a minha mãe obrigou-me a tirar um curso superior, porque tinha de ser. E toda a gente tem um curso superior e com a dança não tens trabalho e essas coisas todas que as mães dizem. E eu lá fui tirar o meu curso superior. Quando acabei o meu curso superior, o que aconteceu foi que fui convidada a dar aulas na Arte Total. Depois de começar a dar aulas, fui convidada a fazer projetos pessoais com a Cristina Mendanha. Depois daí foi um crescendo de ir trabalhando com outras pessoas, ir fazendo audições fora, ir crescendo enquanto pessoa, ir começando a conhecer o que é que eu gostava, o que é que eu não gostava, o que é que era o contemporâneo, porque havia muito... uma dúvida na minha cabeça. Quando eu tinha 14 anos, os Guns N' Roses estavam a explodir em Portugal. Portanto, a questão é que fiquei viciado naquilo. E pode-se dizer, de certa maneira, que terá sido por aí, não só foi por aí que começou a coisa, como foi aí que o Slash, na altura, se tornou o meu ídolo. E assim foi durante muito tempo, ainda hoje é um bocadinho uma referência para mim. Nesta altura, não posso dizer se queria ser guitarrista, se queria ser baixista, porque a questão que estava era que eu gostava do som do baixo. Sempre viajei muito. Não sei se era por ser filho único, que fazia com que me obrigasse a... Tinha também muitos amigos e adorava brincar bola, mas depois tinha aqueles momentos em que precisava estar no meu quarto ou a brincar com os Legos E outra coisa que também me lembro, que acho que faz com que eu seja hoje e que tenha uma visão também, eu acho que nós somos sempre um acumular de memórias. Mas cada à procura de memórias, sempre, das minhas e das dos outros. Eu há 12 anos atrás comecei a fazer trabalhos de casas abandonadas. Estás a ver? Porque eu entro na casa, não é? Imagino sempre que alguém correu, que alguém chorou, que alguém amou, que alguém morreu, não é? Que a casa agora está como está, não é? Eu saí desta casa e nunca mais cá voltar, ela vai morrer, não é? É um pouco estranho para uma atriz estar a falar de si própria, sem ser a personagem. Porque para mim estar em frente a uma câmara ou no palco é a personagem, portanto, ser eu a falar é sobre mim própria, é uma exposição ainda maior. Embora eu acho que com as personagens eu também me exponho bastante, porque essa criação vem de algo, vem de alguma coisa que está dentro de mim, não é? Portanto, também há uma exposição muito grande do meu eu, ou uma aprendizagem muito grande sobre o meu próprio eu, mas falar de mim própria... Preferia estar a falar sobre uma peça, preferia estar a falar sobre uma personagem, do que estar a falar sobre mim. Porquê ser atriz? Sinceramente, porque eu não consigo ser outra coisa, mesmo. Já tentei e, de facto, não consigo ser outra coisa para além do que é atriz. Por isso, quando me falam, não quero que fales de ti como atriz, quero que fales de ti como pessoa. É uma parte tão indissociável de mim, ser atriz, porque já leva consigo também tantos significados que têm a ver com a minha posição perante o mundo, perante a sociedade, perante a arte, perante o outro, que
que não consigo dissociar, que não consigo retirar. O que é a Marta Marta, o que é a Marta atriz. Isto estávamos para aí no verão de 2012, se não estou em erro. E no final do verão, portanto, tivemos o verão, na altura não se passou nada, mas depois logo a seguir ao verão, em setembro, juntámos-nos com a Ana João, arranjámos a baterista, juntámos-nos eu, a Joana Jorge e a Ana João, e depois, basicamente, durante uns meses, foi ali uma troca e baldroca de guitarristas, até fazermos a formação final, mesmo desde julho. Assim que a tivemos, começámos a trabalhar nas músicas e fizemos praticamente um ano, acho eu, de concertos, ainda sem ter nada gravado para consolidar as músicas. A seguir a isso, entramos para o estúdio, gravámos aquilo que seria o primeiro e único EP da banda, fizemos alguns concertos de divulgação da banda, fizemos uma mini tour e tudo mais. Entretanto, já estávamos no último trimestre, ou último quadrimestre, de 2014, quando eventualmente fizemos uma paragem a título indefinido. Eu posso dizer que basicamente a minha carreira musical é um bocado pejada de eventos que, deste género, tipo as bandas começam e acabam sem chegar muito longe. Quando vou para Coimbra, aquela cidade e aquele ambiente e toda aquela atividade cultural foi quando as coisas começaram. Ao mesmo tempo eu me comecei a interessar de alguma forma e ao mesmo tempo também comecei a ver que eu também tinha uma ideia muito naif. Eu achava que os artistas eram muito sensíveis, pessoas maravilhosas. E realmente apercebi-me é que eles são seres humanos e que há artistas que podem ser muito bons e que são pessoas, em termos como pessoas, muito más mesmo, pá, que não interessam a ninguém. Depois fui para a Árvore também, porque depois quis juntar. Houve uma fase da minha vida que eu estava mais vocacionado para o design, que foi onde conheci o Arlindo Fagundes. Mas depois quis começar a juntar tudo. Eu queria juntar a parte do design, ou seja, o vídeo, a fotografia e a internet. A internet também estava a começar a ser um boom, não é? Opa, as coisas estavam a começar a borbulhar, não é? A começarem a aparecer projetos novos e precisava ter ferramentas que me ensinassem como é que eu conseguia juntar essas quatro áreas que me interessavam imenso e que eu já tinha estudado, mas de forma a que eu as conseguisse fazer, não é? Pronto, e fui para a Árvore, no Porto, conheci outras pessoas, consegui ter essas ferramentas e depois comecei a criar um heterónimo. Ou seja, em determinada altura eu comecei a perceber que o Filipe Lopes é uma pessoa e que o Playblue é outra pessoa. E que apesar de sermos os dois e termos pontos em comuns, nós somos pessoas diferentes. E é? Eu precisava de ter, no fundo é um escudo, é uma forma de... Porquê? Porque eu na minha vida normal, opa, eu sou pai, sou marido, tenho os meus filhos, opa, tenho uma vida normal, tenho os compromissos, as contas, e depois quando estou a fazer trabalhos, projetos e isso, eu estico, opa, eu não vejo barreiras. Gabriela, no dia-a-dia, usa a Gabriela artista para esconder a sua timidez. A Gabriela do dia-a-dia gosta de estar com os amigos mais na retaguarda, enquanto que a Gabriela bailarina gosta de arriscar, gosta de desafios, gosta de fazer as coisas diferentes, não gosta das coisas banais, estilo circo. Por outro lado, a Gabriela que dá aulas, as pequeninas têm tendência a ter medo dela, é extremamente rigorosa e muito atenta à disciplina. E depois com as grandes tem tendência a ser a melhor amiga das alunas enquanto professora. Portanto, acho que há várias facetas de eu pessoa, eu bailarina e eu professora. Nunca sou eu a mesma e todas se complementam. A pessoa começa a entrar no dia-a-dia, no cotidiano, e pensa que isto, a parte do teatro, era apenas um sonho. Porquê? Porque eu iria conseguir então ser atriz, se havia tanta gente também que queria, que afinal também não é. E porque o dia-a-dia também nos vai consumindo e nós até vamos fazendo coisas que também nos dão gosto, não nos dão prazer e que de alguma forma podem ser mais úteis, entre aspas, para a sociedade. Como era a terapia da fala, mas... Só que há uma vozinha dentro de nós que nos está sempre a chatear, que é o nosso verdadeiro eu. E essa vozinha falou muito alto.
já tinha acabado o curso, estava a trabalhar, e a sua vozinha disse-me que se eu quisesse realmente ser feliz, talvez fosse melhor eu voltar a realizar o objetivo que era de tirar a licenciatura de teatro. E assim fiz. Eu acho que tive sorte. Sorte, aliado também a trabalho, de já conseguir há muito tempo trabalhar só na área. Estamos em momentos de ruptura e as artes são sempre as que se tentam calar primeiro. E quando são aquelas que também são mais importantes, porque são aquelas que também colocam as questões essenciais para nos, às vezes questões que ainda não conseguimos sequer ainda formular como cidadãos, mas a arte de alguma forma consegue captá-las e colocá-las, colocar essas interrogações do que é que nós queremos, como para onde nos queremos dirigir. O facto de ser muito difícil ser uma artista em Portugal foi o que me fez crescer, porque como não tinha medo e não tinha objetivos concretos a alcançar, eu fui crescendo, consoante a minha pessoa foi crescendo, consoante a minha maturidade foi crescendo, e fui arriscando e mudando, não porque tinha de ser, mas porque eu quis. E eu acho que foi isso que me fez crescer. Se eu estivesse fora, se calhar já tinha sido eliminada da competição que é a dança e as artes fora. Provavelmente vamos a meio vamos parar, mas quem? Não faz mal. Não, vai ser bonito. Vai ser bonito. Vai ser feio. Vai ser bonito. Vai ser péssimo. Não faço isto profissionalmente. Não sei se isso é bom, não sei se isso é mau. Não é uma coisa que eu faça profissionalmente da minha vida. Mas talvez seja para todos os efeitos a mais séria. Acho que aquilo que eu tenho de mais sério, porque quase tudo o resto me pode passar ao lado. Quase tudo o resto eu posso, sei lá, podia fazer outra coisa qualquer profissionalmente, além de ser engenheiro, ou que não fosse engenharia, mas música tinha de ser. Se um plano eu achar que ele merece ser filmado de pernas para o ar, porque me faz sentido, eu faço, eu arrisco. Eu vejo sempre, eu tento sempre ver coisas novas e ver planos novos e tentar ver fotografias novas e trabalhos de design novos e projetos novos, irrita-me imenso repetir, pá, não tenho a mínima paciência para a repetição, seja de planos, seja de conceitos, canso-me muito rápido e estou sempre nessa busca. E esse é o lado de cá que me permite, eu no fundo, quando estou a fazer esse trabalho, eu viajo completamente, eu vou, pá, eu tento ir, eu às vezes comparo, eu deve ser muito como um escritor, não é? Que está sentado no, em frente ao seu computador, não é? A fazer e pesquisa, mas depois navega, não quer dizer que eu viva aquilo não, são, não é a minha vida. Eu posso fazer trabalhos, não é? Que às vezes são fortes, que as pessoas podem dizer, ah pá, são fortes, ou são muito cruz, ou são muito duros, mas não é a minha vida, não é? Mas eu preciso desse lado. E preciso desse lado negro, não é? De dúbio, não é? De, pá, interessa-me tudo que não seja convencional. Interessa-me tudo que seja cinzento. Não me interessa nem o preto nem o branco. Interessa-me o cinza. Que acho que o cinza é sempre muito mais interessante. O preto e branco é... Opá, ou é preto ou é branco. O cinza pode ser mais claro, mais escuro. E depende sempre da perspectiva com que tu olhas para as coisas. Tinha muita vergonha quando o pai viesse ver, porque era a primeira vez que... Então, os meus pais só foram ver no último espetáculo, ou nos últimos espetáculos, porque foram 2 meses inteiros, todas as sextas e sábados. E eu estava sempre a dizer ao meu pai, olha, eu apareço, parede, minha mãe, fogo, se quiseres que a gente não vá ver, a gente não vai. Não, eu gosto do espetáculo bonito, gostava que vocês fossem ver. O pai, no fim, só me disse, oh, não percebo tantos problemas, a cena estava tão bonita. Uma vez que já tenho 30 anos, não posso pensar muito em futuro muito alargado, mas
Estamos agora a iniciar um processo de internacionalização e a minha ideia é, nós tentamos que as pessoas cá em Braga valorizem a arte, e é uma coisa extremamente difícil se não forem coisas circenses ou humanamente quase impossíveis, as pessoas não dão valor. Portanto, nós estamos a tentar ir com projetos nossos lá para fora, e eu gostava que eles, mesmo que eles fossem reconhecidos fora, para chegarmos a Braga, e eu tenho certeza que assim será muito mais fácil, chegarmos a Braga e dizermos, olhem, em Budapeste adoraram este nosso projeto e ganhamos um prémio qualquer, e aí as pessoas de Braga vão adorar e vão dizer com orgulho que é o bracarense de, ah, fomos nós que apoiámos este projeto e eles foram para Budapeste e chegaram lá e são os maiores e nós sempre apoiámos isto. Mas pelo menos passam a dar algum valor. Como bailarina, eu sei que não será fácil ter grandes projetos de carreira, nem aqui nem em lado nenhum, porque na verdade a carreira de bailarina não é muito boa em lado nenhum, mas gostava que pelo menos conseguir encontrar em alguns dos meus alunos, porque há crianças que são simplesmente dotadas para diversas áreas, e gostava de encontrá-los e de os poder lançar, de dar-lhes aquilo que eu não tive, de poder conversar com os pais e dizer, olhem, o seu filho tem potencial, portanto, deixe-o ir, deixe-o fazer. Porque eu senti-me, se calhar não, também não ia ter resultado nenhum diferente do que estou agora, mas eu senti que pelos meus pais acreditarem um pouco na dança, fizeram com que eu tivesse medo de arriscar, porque pensei sempre naquilo que eles me diziam, ok, isto não vai dar em nada, isto não é nada seguro, não há futuro nenhum na dança, e eu gostava de poder dar alguma coisa diferente a alunos meus que ambicionam como eu e que eu vejo que eles têm potencial, portanto gostava de os ajudar a voar mais alto que eu. Também percebi que já tinha um conjunto de experiências, mas que ainda precisava de mais. E isso levou-me a querer ir para fora neste momento. Portanto, estive já duas vezes em Londres e vou viver para lá agora em junho. E um dos objetivos que eu tenho é, de facto, também começar a experimentar uma área que ainda é a que tenho menos experiência, que é a de televisão e a de cinema. A Joana já se está a rir, já sabe o que é que eu vou contar. Porque não tem muito a ver com aquilo com que eu me identifico em teatro, não é? Porque tenho feito trabalhos de... mesmo os de comédia, que têm uma dimensão poética muito forte e que têm uma dimensão de reflexão muito forte, mas eu tenho uma pequena fantasia como atriz, que é de fazer uma cena num filme de ação, em que eu dou porrada em alguém, obviamente. Estou à procura de perfeição, que não existe, e ando à procura sempre daquele trabalho e daquele projeto. Não é da fama, não é da... não é nada disso. É daquele projeto que fica interno. Ou seja, que um dia que eu não estivesse cá, ele continuasse a fazer sentido. Eu não conseguia viver sem isto. Não conseguia não fazer música. Tive períodos em que não fiz música, vários. Mas a verdade é que acabo sempre a voltar a ela. E agora cada vez mais vejo, por situações que já tive na vida, que não é uma coisa de que eu me possa separar. Claro, toda a gente sonha em ser maior, não é? Toda a gente sonha em fazer algo grande, toda a gente sonha em ser... Mas não sei, quer dizer, já não vou propriamente para mais novinho. Já não tenho tanto esse género de ambição, quer dizer, se as coisas puderem acontecer era ótimo. Mas se não acontecerem também não morre ninguém por aí. Isto de ser atriz não é um ofício que nós, às vezes, muitas vezes é difícil faltar, por exemplo. É difícil nós desligarmos ou simplesmente dizer que preciso de férias ou simplesmente
a dizer, se não posso ir, não posso ir, não vamos faltar assim um espetáculo. Como muitas vezes se diz que um ator nunca falta um espetáculo. E um dos momentos mais difíceis para mim faz os 5 anos, porque o meu sobrinho morreu há 5 anos. E no dia em que ele morreu eu fui fazer o espetáculo. Porque tinha que ser, porque havia muita gente dependente de mim. E eu lembro de também ter pensado, e ainda volto muito a pensar, se será absolutamente necessário este sacrifício do ator em nome da sua arte. Não tenho uma resposta para isso. Fiz o espetáculo em homenagem ao meu sobrinho, mas foi dos momentos mais difíceis como atriz, porque eu tinha que comunicar emoções que não eram nada que eu estava a sentir profundamente naquele momento. E foi, embora o que é interessante é que quando eu estava em palco, quando estava realmente na interação com o público, eu, a personagem e o público, a personagem sendo algo que se cria entre o ator e o público também, tudo estava bem. O pior era quando eu saía, aí era o mais difícil, porque aí só queria estar eu sozinha. E é um momento que eu nunca esquecerei na minha vida como pessoa, claro, e como atriz. Why do you walk on them? You provide the bird bath. I provide.